Maravilha, maravilha. Estamos novamente aqui. Então agora nós vamos falar um pouquinho de lareiras embutidas e também lareiras, a conversão de lareiras, que é muito comum aqui no sul do Brasil, porque existe muitas lareiras de alvenaria, de construção. Então a gente já vai aqui em sequência para o slide novamente, mas antes vamos para o nosso vídeo de introdução. Maravilha, maravilha. Já vamos então para a tela aqui do PowerPoint, onde nós vamos então dar início nesse vídeo ao como instalar as lareiras embutidas e conversão de lareiras, tá? Que é muito comum no sul do Brasil. Então, os benefícios, a gente vai transformar uma lareira de alvenaria para uma lareira de alto rendimento, transformando ela numa lareira mais eficiente, com um poder calorífico muito maior. E geralmente com pouca intervenção, o que vai precisar de intervenção, às vezes, é uma questão de interna aqui, na parte interna, que é simplesmente quebrar a garganta existente aqui, ou também fazer alguma questão de fechamento personalizado para o cliente, tá bom? Mas na maior parte é sem muita intervenção na casa do cliente, porque o cliente não quer muita sujeira, tá? Mas é um grande mercado esse mercado de conversão de lareira. Então aqui um videozinho que eu vou mostrar um pouquinho de como realiza essa conversão, tá bom? Então, como vocês perceberam, como que funciona a conversão de lareira? A gente vai então inserir dentro da alvenaria do cliente toda a tubulação até o topo da alvenaria dele. É muito importante, tá? Também a gente vai fazer a vedação dessa lareira internamente com a manta cerâmica. Vocês podem perceber aqui ó, ao redor, nessa foto no lado esquerdo aqui, existe a manta cerâmica. A tubulação, como comentei, vai até na parte superior. Nós precisamos realizar essa vedação na parte interna para que o calor não se perca pela alvenaria. E é muito importante, tá? Colocar a tubulação da lareira até o topo da chaminé. Aqui no lado direito eu tenho uma representação disso, que é muito importante você fazer a instalação dessa tubulação até o topo. Por quê? Pensa, aqui é um exemplo que tem um volume bem grande. Vamos supor que tem aqui 1 metro. O diâmetro dessa lareira que seja 180 milímetros ou 150 milímetros. Então, se a gente colocar 2, 3 metros aqui para cima, a gente vai ter uma questão aqui muito relevante no funcionamento da lareira, porque a lareira vai estar com o fluxo da chaminé dela constante aqui, porém, dali para diante ela tem que aquecer todo este volume restante, que seja 3, 4 metros. Esse volume vai estar com ar frio. O ar frio é mais pesado que o ar quente. O que ele vai fazer? Que essa fumaça entre novamente e faça o retorno da fumaça saindo aqui nos respiros do equipamento. Então é muito importante você levar a tubulação até o topo da alvenaria, tá? E também, se você deixar 2, 3 metros dentro da alvenaria, como é que o profissional futuramente vai chegar aqui com a escova para fazer e realizar a limpeza desse chaminé? Então é muito importante esse ponto, tá? Então, temos que ter a chapa de bloqueio, manta cerâmica. Se o equipamento também tiver ventilador, é muito importante ter um ponto elétrico 220. Nós só trabalhamos com motores e ventiladores 220, tá? Muito importante. E sempre ao redor ali do equipamento, essa proteção e a tubulação até o topo. Também, dentro do volume, a gente vai ter a questão de fiação passando, então, muito importante a gente ter um afastamento ao redor da lareira de uns 5, 7 centímetros e essa fiação não ter contato com o corpo da lareira ou o chaminé, tá bom, pessoal? Tubulação de inox sempre, tá? Nós trabalhamos aqui com tubulação de inox 304.
e sempre no topo, como vocês podem ver nesta representação. E não esquecer de fazer os fechamentos na parte interna do volume, certo? Opa, passei uma a mais. Aqui também outros exemplos, né? Também muito importante, se a lareira for uma lareira nova, a gente não pode ter o nicho, este nicho aqui que vai englobar a lareira, sendo de materiais combustíveis. Nós só podemos trabalhar com gesso rosa, anti-chamas, tá? E também alvenaria. Muito importante. Nunca materiais combustíveis para fazer esse volume da lareira, certo? Então, muito importante deixar isso bem detalhado para o arquiteto e para o cliente. Então, aqui continuamos a questão de folgas, né? Que a gente precisa ter 30 centímetros de afastamento de materiais combustíveis, tá? Vocês vão perceber aqui também, é muito importante ter essas prateleiras aqui em cima, ou cornija, depende da sua região, né? Aqui, ó, como vocês podem ver aqui, ó, existe uma TV acima, certo? Todo o calor gerado aqui pelo vidro, ele tende a subir. Se a gente não tiver essa proteção, o ar vai vir direto e danificar este equipamento. Então, muito importante que você tenha essa proteção logo acima da lareira, se o cliente for colocar a sua TV em cima. Que nem no caso aqui, ele já está esperando a TV e aqui já tem a TV em cima. Então, muito importante de ter essa proteção de materiais não combustíveis, protegendo com que o ar que subir desvie e não atinja os eletrônicos acima e danifique esses eletrônicos, tá bom? Muito importante isso ser avisado pro cliente. Aqui, no caso de lareiras de conversão, não será possível deixar estes respiros, mas nas construções novas, a gente já precisa indicar para o cliente que nós precisamos esses respiros no volume, tá? Então, tanto na parte inferior quanto na parte superior. Para que servem esses respiros, Charles? Ele serve para todo o calor ainda gerado pela chaminé, pelo corpo da lareira, que estaria sendo acumulado dentro desse volume, ele saia por esses respiros e o cliente não perca esse calor. Ele ainda reaproveite para o ambiente. Um detalhe que eu faço aqui, não precisa ser deste tamanho, fica a critério do cliente o tamanho desses respiros e a posição. Pode ser como aqui nas laterais ou pode ser na parte superior. Superior na parte não, frontal, tá bom? Também outro ponto, por que de ter esses respiros? Porque hoje os revestimentos, né, estão cada vez mais delicados e maiores. Então, toda vez que a gente acumular este calor dentro deste volume, a tendência é que esse calor venha, se transfira para esse revestimento e pode acontecer trincas, tá? Vai trincar esse revestimento e o cliente vai ficar muito bravo com você. Então, muito importante ter esse respiro, então, para ter um aproveitamento desse calor gerado aqui dentro e não danificar esse revestimento escolhido pelo cliente, certo? Então, ao redor do equipamento, a gente precisa também um afastamento, tá? Exceto quando o cliente quer, como este exemplar aqui, que é basicamente a pedra colada na parte superior da lareira. Então aqui a gente não vai conseguir deixar 5 a 7 centímetros porque não vem uma moldura de acabamento, certo? Como tem aqui nesse exemplar aqui, que vai cobrir. Nossas molduras padrões são de 10 centímetros, então se o cliente deixar de 5 a 7, ela cobre. Mas nesses casos, quando o cliente não quer colocar moldura, ele vai ter que chegar mais próximo aqui da lareira. Porém, a gente precisa fazer um alerta que a gente não pode colar a pedra em cima da lareira. A lareira funciona com lenha e ela tem uma dilatação quando ela está em funcionamento. Essa dilatação é de no mínimo meio centímetro. Então, se o cliente colar essa pedra superior, a gente vai ter problemas de danificar a pedra aqui, de mudar de cor e também de trincar essa pedra. Então, muito importante deixar esse afastamento mínimo de meio centímetro de dilatação do produto, tá?
Na parte dos modelos que tem ventilação, que é a linha data, como vocês podem perceber aqui, tem uma ventilação na parte inferior. O padrão da lareira tem 48 centímetros, deixa eu até mudar aqui de cor. 48 centímetros aqui de altura de produto, tá? E ela possui, para funcionar o ventilador, ela possui esse pedestal, que está aqui embaixo, de 10 centímetros. E está aqui a ventilação, tá? Então, necessariamente, a gente precisaria ter uma moldura, certo? Para esconder este volume aqui de baixo e também as laterais aqui, certo? Então, a gente vai colocar essa moldura para futuramente acessar esse motor e fazer manutenções e remover esse motor aqui e fazer a manutenção. Se o cliente não deixar, não quiser colocar a moldura, ele vai precisar deixar o acesso no lado esquerdo aqui, tá bom, pessoal? Então, se ele não deixar e ele fechar aqui tudo com pedra, não vai ter como acessar esse motor e fazer manutenção futura, tá? O cliente vai ficar sem ter o equipamento com a ventilação funcionando. Agora, se colocar a moldura, saca a moldura para fora e não tem problema de fazer a manutenção. E todo o nosso sistema de ventilação ela possui um sensor térmico que está aqui na parte inferior do equipamento, que ele tem uma tecla aqui na parte frontal da lareira. A tecla vai ter duas posições, que são desligada, o sensor, todo o sensor e o sistema desligado, e ligado pelo sensor. Quando está ligado pelo sensor, ele não vai funcionar se não tiver fogo na câmara de combustão, tá, pessoal? Então não adianta, chegou o equipamento, o cliente coloca na tomada e tentar acionar o ventilador no botão. Só quando tiver fogo e quando nesse sensor atingir temperaturas superiores a 80 graus, tá? Muito importante. Se você não fez a vedação aqui no volume, tá? Numa conversão de lareira, tende este motor a demorar para ligar. 1 hora, 2 horas, depende o ambiente. Porque este ar frio vai entrar e vai estar saindo pela alvenaria. Então, por isso é muito importante desta vedação do volume da lareira, tá? Quando for uma lareira nova, a gente vai fazer essa vedação logo acima aqui da grelha superior, tá? Então são dois pontos que a gente precisa avaliar. A lareira, conversão de lareira, que tu vai colocar uma primeira chapa logo aqui, acima da lareira, e um volume novo que você vai colocar logo acima do respiro, tá? Muito importante esses pontos, tá? Tanto para funcionamento e para eficiência da lareira, porque senão, se a gente não realizar essa vedação, todo o calor gerado ali pela chaminé e pelo corpo da lareira vai estar saindo pela alvenaria. E você vai estar perdendo e o cliente vai estar dizendo que não está funcionando a lareira, não está aquecendo. E sim, ela está funcionando mais como um exaustor do que um aquecedor, porque todo o calor vai subir pela alvenaria e vai ir embora pela chaminé, certo? Então aqui deduzo eu que tenha detalhado todos os pontos. Ponto de energia, recapitulando, é 220. Essa fiação tem que estar protegida em eletrodutos. Não pode ter contato dessa fiação com o corpo e chaminé da lareira. Muito importante, tá bom? E esse motor vai ser acionado automaticamente quando a tecla estiver ligado para o sensor, quando tiver fogo e temperatura superior a 80 graus. E também a importância aqui dos respiros no volume. Muito importante, tá? Nas construções novas, nós termos esse respiro no volume para não ter a perca do calor e também não danificar o revestimento, tá bom? Então aqui alguns exemplos também, né? Então pode ser na parte superior ou na parte lateral, como comentei. Muito importante aqui, não tinha vedação nenhuma, um exemplo errado que eu trago para você. Não tinha vedação, aqui a lareira sem vedação e aqui sem nenhuma vedação aqui tinha as folgas, o calor criou um bolsão aqui, estava indo embora e não tinha as grelhas de ventilação, tá? E aqui a mesma situação, sem a manta cerâmica ao redor e sem nenhuma
vedação. Aqui é um exemplar que acontece, como comentei com vocês, um problema quando o cliente não utiliza a moldura. Ó. Ele colou aqui em cima a pedra, além de danificar a pedra, você pode perceber que mudou de cor. Então esse cliente teve que refazer esse volume, deixar um afastamento e colocou futuramente, colocou a moldura de acabamento para não ter esse risco aqui novamente de danificar a pedra escolhida para o volume, certo? Que outros exemplos que a gente traz que não pode ter madeira, material combustível no volume da lareira, certo? Também outros exemplos que eu trago para você. Aqui, um outro exemplo da questão de proteção da TV, a cornija, ou este nicho aqui, onde a TV vai ficar na parte dentro desse nicho. O calor vai passar na frente dela e vai deixar isso bem protegido, o equipamento eletrônico bem protegido e não vai ter o calor subindo e batendo nesse eletrônico e danificando o eletrônico, certo? Tudo isso que eu falei está nos nossos manuais. Os nossos manuais são os manuais que têm mais páginas, então são várias situações que acontecem e há proteção para você e para nós fábrica. Então tem desde como fazer os fogos, os primeiros fogos, o que acontece com os primeiros fogos, a questão de chaminé e também outros fatores importantes. E na última página sempre vai ter então as garantias de cada produto, separado por componente, tá bom? Também aqui ressalto que quando a gente leva o chaminé até o topo, então fica fácil para o profissional acessar e realizar a manutenção. Se não realizar, a gente pode ter um risco de um fogo de chaminé ou um entupimento, gerando retorno de fumaça e consumo muito elevado de lenha e também reclamação do cliente de cheiro de fumaça na sua residência, porque provavelmente vai estar entupido. Então, muito importante a gente levar a tubulação até o topo e deixar acesso ao profissional fazer a manutenção periódica, tá bom? Falando em manutenção periódica, o pessoal tem geralmente pergunta sempre para mim, Charles, qual que é a sequência, qual que é em quanto tempo o cliente precisa fazer essa manutenção do chaminé? É muito variável, depende muito da qualidade da lenha, porque lenha de baixa qualidade, lenha úmida, gera muita sujeira, e isso o vidro vai condenar, ele vai mostrar para vocês, tá bom? Ele é um vidro que ele, com a lenha de baixa qualidade ele se escurece, então gerando essa sujeira no vidro, então consequentemente vai sujar a tubulação. Então, quando você perceber isso, que o cliente está usando muito lenha de baixa qualidade, indica-se para ele fazer uma limpeza anual. Já tem situações que clientes que não usam periodicamente ou usam lenhas de boa qualidade fazem manutenções de 2 a 2 anos. Então é muito variável de quantidade de utilização e qualidade da lenha que foi utilizada. Então, assim, aqui no Rio Grande do Sul, o pessoal faz geralmente em janeiro, no período do verão, né? Essa manutenção para chegar no inverno a lareira não vai ter nenhum problema. Assim como uma manutenção periódica no ar condicionado. É a mesma situação a gente tem que fazer na lareira, tá bom? Também um outro diferencial das lareiras embutidas, principalmente as lareiras novas, que a gente pode aquecer outros cômodos. Então a gente pode aquecer outros quartos, closet, banheiro, principalmente, que é a região que é mais úmida da residência. Então, nos modelos mais embutidos, nos modelos embutidos, a gente consegue então levar esse calor para os outros cômodos com dutos de ar quente. Não vou detalhar aqui porque a gente precisa avaliar cada projeto, mas se você tiver um projeto, me envia pelo WhatsApp e eu vou detalhar todos os materiais necessários e como realizar a instalação. Mas vocês já precisa saber que pode fazer esse sistema de dutos, levando o calor gerado pela lareira ali na sala, também aquecendo outros cômodos, tá bom? Então, o sistema consiste, então, vai ter uma caixa acumuladora aqui de calor, onde vai ter acumulado o calor do chaminé e da lareira.
Dali vai um duto até uma turbina e da turbina vai fazer a ramificação para os outros pontos, tá? Deixando ali na temperatura dos outros pontos em torno de 20 a 25 graus, que é fantástico para os outros cômodos, principalmente para as áreas úmidas, onde a gente tem um problema de muito frio e muita umidade. Exemplo é o banheiro, então vai remover isso. Então é qualidade de vida, né? Aqui um exemplo, então, que a gente está mostrando na parte do sistema de vidro autolimpante, que não deu conta por causa da qualidade da lenha que o cliente utilizou. Vocês percebem aqui que o vidro fica todo preto. Então, o vidro condena a qualidade da lenha. Isso acontece tanto na lareira embutida como na lareira exposta. Então, vidro ficou sujo, pode ter certeza que a lenha está de baixa qualidade, muito úmida. O vidro condena, tá bom? Então, muito importante isso detalhar para o cliente. Também é muito importante você saber esses pontos aqui, que é extremamente proibido a utilização de briquetes. Briquete nada mais é que aquela lenha ecológica prensada, porque ela tem umidade praticamente zero, e isso vai gerar um superaquecimento no equipamento. E o nó de pinho e também lenhas com muita resina. Por quê? Essa resina vai se acumular dentro do chaminé e posterior vai gerar um entupimento e também podendo ocasionar um risco de fogo na chaminé. Então é muito importante que esse ponto aqui você precisa detalhar para o cliente, tá? E sempre iniciar fogos brandos. Receber o equipamento, fogos brando e gradativo, tá bom? Por quê? No início da utilização do equipamento, esse fogo brando, ele vai condicionando os componentes e também vai gerar a cura da tinta. A gente faz aqui a pintura da lareira, vai para uma cabine de secagem, porém ela não consegue gerar a cura da tinta nessa cabine de secagem. É feita na casa do cliente com os primeiros fogos. Nesses primeiros fogos vai gerar uma fumaça. Dessa fumaça não é tóxica, mas não é muito agradável. Então, sempre recomenda-se ao cliente fazer esses primeiros fogos em dias que ele possa abrir bem a casa, tá? E vai variar de quantos fogos ele fizer e a intensidade. Isso é uma pergunta que o pessoal faz. Pode variar de 1, 2, 3, a 5, até 6 fogos. Também de um ano para o outro, o equipamento ficou parado todo o verão, vou utilizar nos primeiros dias de inverno, tende também a gerar esse cheiro, tá, pessoal? Então é muito importante isso detalhar para o cliente para ele não se assustar. E também se o cliente tiver sistema de incêndio, importante nesses dias ele desligar o sistema para fazer a cura da tinta, tá? E muito importante que essa cura da tinta seja com fogos brandos e gradativos para não acontecer isso, que é o desplacamento dessa tinta. Então, se isso acontecer, tu pode ter certeza que o cliente fez já fogo muito forte nos primeiros fogos. E isto não tem garantia, tá, pessoal? Então, é muito importante vocês alertarem o cliente nos primeiros fogos, fazer fogos gradativos, tá? Após isso, não adianta fazer um fogo com um carvão ou fogos muito leves, tá? Tem que ser fogos que criem o fluxo da chaminé. Também muito importante, e aí eu convido para vocês olharem no canal do YouTube, a pessoa não consegue operar a lareira inicialmente, consegue fazer fogos que criem o fluxo da chaminé, porque eles colocam ou lenhas muito grossas ou lenhas muito pequenas, fogos muito pequenos. Então eu tenho alguns vídeos lá no canal do YouTube que eu mostro como fazer o primeiro fogo, ou fazer um fogo na lareira, que nada mais é que uma fogueira de São João, com bastante jornal, bastante graveto. A gente precisa criar labaredas para criar o fluxo da chaminé, secando a umidade de dentro do cano. Posterior a isso, cria um braseiro, a gente começa a colocar as toras mais grossas dentro do equipamento, tá? Muito importante você fazer esse detalhe também para o cliente. Depois de feita a cura da tinta, feitos os primeiros fogos gradativos, nossas lareiras não possuem limite de fogo. Então você pode fazer fogos bem robustos, fogos com bastante lenha, tá?
Então não precisa ter medo. Os equipamentos, como vocês perceberam nos vídeos anteriores, são com chapas grossas, toda a estrutura dela em chapa em U, e então toda ela bem travada. Um equipamento que é para durar a vida toda, tá? Então, termina aqui este conteúdo, um conteúdo mais extenso. Se ficou alguma dúvida, peço que envie um WhatsApp. Deixa eu mudar até a tela aqui novamente. Então, se você ficou com alguma dúvida nessa parte de conversão de lareira, lareira embutida, te convido então para me mandar um WhatsApp, mas né, bem detalhado nesse conteúdo, nesse vídeo, todo o processo correto de instalação da lareira embutida e da lareira, da conversão de lareira, né? Então, agradeço novamente a nos continuar aqui conosco, né? Todo esse conteúdo, e te vejo no próximo vídeo, que a gente vai falar um pouquinho de mitos e verdades sobre as lareiras de alto rendimento, tá bom? Então, te vejo no próximo vídeo. Um abraço.